Amada, e aí, como vocês estão? Espero encontrar vocês muito bem. Eu sou a profissional de educação física da Fijan SESI Resende. Estou aqui para passar uma atividade super legal para vocês. O meu nome é Angélica Nogueira Fernandes Mangeli. Muito grande, né? Vamos resumir isso aí? Tia Angélica ou Tia Berta, como vocês preferirem, ok? Não esqueçam de participar, compartilhar o link, se inscreva no nosso canal, ative ali aquele sininho, vai ter o desenho do sininho, e acesse aqui, ó, o QR Code no final da aula para responder a pesquisa. Beleza? Hoje a nossa aula é de Funcional Kids. O Funcional Kids, além de queimar aquelas gordurinhas, deixa o nosso músculo forte, desenvolve a nossa coordenação, a nossa lateralidade. Vamos lá? Vamos começar? A nossa atividade hoje vai ser para todas as crianças, inclusive adaptação para os cadeirantes. Quero ver os cadeirantes aí, que eu tenho aluno aí, cadeirante, que vai poder participar da nossa aula, beleza? Para nós iniciarmos a nossa aula hoje, ó, rapidinho dá tempo de vocês pegarem. Vem comigo, ó. Vamos precisar de um avental. Pode pegar aquele avental da mamãe, tá? Aquele avental que a mamãe usa para poder limpar a casa. Não tem avental? Amarra uma camisa na cintura. Vamos amarrar um avental. Porque a nossa atividade, o tema é limpando a casa e ajudando a mamãe. Vamos fazer muito exercício de uma forma lúdica, gostosa. Vamos precisar de um paninho ou uma toalhinha, como vocês preferirem. Vamos precisar de 6 copos descartáveis, 2 colheres, tenho certeza que vocês já prepararam, a nossa garrafinha de água, o nosso baú de brinquedos ou caixa de brinquedos e a fita crepe. A fita crepe a gente vai usar agora, porque nós vamos fazer uma escada, ó, no chão da sala, do quarto, de onde vocês estiverem. Rapidinho, ó. É fácil para poder fazer escada. Só marcar aqui no chão rapidinho. Vamos lá. Se você já tiver com a sua fita crepe, vamos marcar essa escada aqui no chão. Vem comigo, criançada. Vocês podem fazer isso sozinhos. Beleza? Ê, delícia! Vamos marcar a escada aqui. Quantos degraus? 1, 2, 3, está pronta a nossa escada. Vamos começar? Vamos lá? Vamos começar a limpar a sala. Coloca o som, DJ, vem comigo. 3, 2, 1, 2, 3, mata o pernilongo. Vamos? Vamos matar o pernilongo da sala. Vamos ajudar a mamãe. Chegou? Mata a barata! Pô, mata a barata!
Beleza? Vou colocar aqui pertinho da escada, hein? Atenção!
Conseguiram? Conseguiram? Que delícia! A nossa torre, que linda! Gente, vocês estão arrasando! Agora, nós vamos retornar os nossos copos pro lugar. Você que é cadeirante, vai fazer o seguinte. Deixa eu pegar aqui. Vai. Colocar a colher. Passou. Deixa eu dar um pouco mais pra cá. Tá, acho que agora dá pra ver melhor, né? Ih, eu vou molhar, eu vou mude. Passou. Pega a colher. O copo. Aqui, ó. Vou de cadeira de rodas. O copo. Ai, ai. Azul, azul, azul.
caixa que você tiver de brinquedos em casa. Beleza? Vamos lá? Meus brinquedos são coloridos. Quando eu jogar o brinquedo lá, eu tenho que fazer 5 polichinelos. Aí começa a corridinha de novo. E ela vai passar. Os cadeirantes vão fazer polichinelo. Como? Ó, peguei a minha cadeira, corri, coloquei o brinquedo e 5 polichinelos, né, Tia Carol? 5 polichinelos. Beleza? Vamos lá? Prepara! E se não tiver a cor? Ih, eu não tenho nada rosa ali. Saiu a cor rosa. Eu vou ter que deitar no chão e fazer o abdominal, batendo a mão no joelho, ó. 5 vezes. Vamos lá, vamos começar a brincadeira. Atenção. Prepara. Som na caixa, DJ. Vamos lá. Corridinha. Energia. Energia! Prepara que cor que vai ser, amigo! Vermelho, vermelho, vermelho! Corre, corre! Vamos pegar o primeiro vermelho, um só! Um só! Acabou! 5, 1, 2, 3, 4, 5! Vamos lá, Tia Carol! Corre a cor, corre a cor, corre a cor! Verde! Verde, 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 verde! Aí eu saio com um verde! Verde! Volta! 5, 1, 2, 3, 4, 5! Atenção, qual é a cor, Tia Carol? Qual é a cor, Tia Carol? Laranja! Atenção, atenção. Achei laranja. Eu tenho que cortar dentro do barulho. 5 vezes. 1, 2, 3, 4, 5. Qual é a próxima cor, Tia Carol? Qual é a próxima cor? Pura, muita energia gostosa, né?
Vamos descansar um pouquinho. Vamos alongar um pouquinho. Vamos lá? Lembra que eu avisei? Cheira a florzinha. Sopra a velhinha. Vamos sentar igual índio? Cheira a florzinha. Sopra a velhinha. Agora a gente vai fazer esse movimento fazendo com o braço para cima. Inspira. Cheira a florzinha. Isso. Sopra a velhinha. E desce. Cheira a florzinha. Sopra a velhinha. E desce. Ó. Vocês sentiram que o coraçãozinho tá, ó, voltando ao normal? Vamos fazer o pé de borboletinha. Todo mundo sabe o que é a borboletinha. Beleza? Isso. Solta. Solta. Todo mundo. Deixa eu chegar um pouquinho para trás. Eu acho que vocês vão me ver melhor. Beleza? Ok. Vamos fazer a borboletinha. Vamos lá. Solta a perna. Isso. Solta a perna. Vamos agora, ó. Sentir o cheiro do chulé. Ih, agora deve estar crítico isso aqui. Nossa, mãe, tá suado. Volta. Sente o cheiro do chulé. Volta. Solta a perninha. Olha como é que o coraçãozinho tá, ó. A frequência tá caindo. Tá caindo. Como vocês são super elásticos. Aqui, ó. Solta a perninha. Chega um pouquinho mais pra trás. Beleza? Solta a perninha aqui, ó. Igual a Angélica tá fazendo. Isso. Enche o peito de ar. Puxa, cheira a florzinha. E, ó, solta a velhinha e segura a pontinha do pé. Vocês conseguem segurar a pontinha do pé? Tem gente que consegue colocar o nariz no chão. Não é? Voltou. Então, pessoal, e aí, gostaram? Gostaram dessa novidade? De fazer o Funcional Kids? A nossa aula de hoje é essa, né? Então, eu queria dar alguns avisos aqui para vocês. Bom, de acordo com o decreto estadual, estamos retornando às nossas atividades presenciais nas academias da FIJANSES. Acesse o site para saber a sua unidade. Ou entre em contato com 0800 ou 4002, que também é o telefone da sua unidade. Toda segunda-feira nós temos a live às 19 horas, que é o quê? É sobre promoção de saúde. A desta semana vai ser com o professor Matheus falando sobre gestação e atividade física. Não percam, papai e mamãe, assistam essa palestra que vai ser show, essa live que vai ser show de bola, tá? E para você aí, pequeno, tem muita atividade, muito circuito funcional. Tem lá, só vocês entrarem lá no nosso site, tá? Que vocês vão ver várias aulas. Tem a professora Larissa, tem o professor Thiago. Tem várias aulas interessantes para vocês poderem exercitar. Não deixem de participar. Compartilhe aí o link, se inscreva no nosso canal, acesse o QR Code e responda a sua pesquisa. A tia Angélica agradece muito a participação de vocês. Quero agradecer aqui o Miguel, né? Que nos emprestou o brinquedo para a gente poder brincar. Agradecer toda a produção, a diretora que é uma figura, gente, olha, a diretora que não pode fazer essa atividade, não, que é a morte, cai dura aqui, ok? Um beijo para todos vocês, um abraço virtual e até a próxima. Obrigada.